Deputada Olinda Guterres critica a ministra Adelcisa Magno, também considera a oportunidade para vice-ministro Julião da Silva para eleor. Deputada Olinda Guterres atau kritika Kroatne ia debate orsamento geral estado tinang riuroro no recinto lu faja especialidade segunda ne ia mafukun parlamento nasional chefi bancada kunto ne considera ministra negosio estrangeiro no cooperação la fo oportunidade hanesan kona ba agenda visita sira barra ilior. Pasale fo fo ministra da saida. Dela sa dia u batafiar. Bado bati to wa de la insini ne visine la bele. Bado ta ta wa ne visine la bele ba. Senhora deputada, ponto de ordem, minuto ainda ali. Bem, mas senhora, qual é a dia que ela vai ler? Senhora presidente, ele leva a cara qual é, tá a madeira lá na rua, ele tá a andar, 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 a obrigado. Enquanto deputado David Dias Mandati ho Adrian do Nascimento lamenta ho crítica deputada Olinda Guterres nian no husu ba deputada ne atu crítica ministério Rumah Persija hatene uluk lalauk serviço ministério nian. Kita mas tem que hatene critério capacidade ne saída, incapacidade ne saída. Porque se cara kita qualia kona ba capacidade incapacidade, chega uma determinada altura em que kita duvida mal voto kadas. Porque lá iha mundo ne não há ninguém de tudo sabe. Ninguém, não há ninguém que de nada sabe. Tanto está para depois está sólido, está cuidado com a linguagem ser, né, para não haver ataques pessoais. Muito obrigado. Cara, até tema público, Ministério Negócio Estrangeiro, nem serviço, né? Mas lá vai a MNRI. Lá vai a MNRI, encontro Han, Remo, Roema. Nebe, ita tu nia halo nia iha railaran dit ne los ministro negosio estrangeiro. Se bahasa ida karik dia menteri di luar negeri. Di servisi di luar negeri dit. How an opposition, how triste. Se ministro sira layak kapasidad de primero bisa uso pecata tu keras. Ministério Negócio Estrangeiro né atu lori itene nasau né hatur ihan nasau seluk ni oi katak itamos nasau soberano ida atu osan to kala to proposta oi ne pertinente so ke futi osan osi ida ministro ida buka osan ne makla dun diak Ministério Negócio Estrangeiro né babuka ema hodi mai investe Ministério Petróleo né babuka osan hosi hodi fo sustenta nasau ida né importante voto. Capacidade que incapacidade e me partir apnea. É uma incapacidade. Mas no dar deputado ao triste. Tamar laos e me partir todo nende. Né que está no estado. Que está na sala. Mas que moço crítica pro contra o si deputado Sira, não assiste direta o si ministra negócio estrangeiro Rasik. Ho kritika Kroat nebe mai husi deputada Olinda Guterres, ministra Adelcisa Magno akompanya ho Hamnas Adeit. To notisia ne publika JMN Mos sedau ketan konfirmasang husi ministra Adelcisa Magno. Agustino da Costa, Hilario Guzmán, JMN.